a trepidação que tem, né? Isso é o motivo da falha. Luz do óleo não acende, tá? Mas eu preciso checar a temperatura para me ver se realmente o problema é só os tuchos, o comando, o desgaste que está ocorrendo ali, ou se tem algum problema também na bomba de óleo. O que dá para a gente perceber? Que o problema está entre comando, balancins e tucho desse carro, que dá muito problema, por sinal, né? Você tá falando sério? Bom dia, galera. Vamos dar início a mais um dia de trabalho aí, dentro da Top Escape. Pessoal, esse golzinho aqui, ó, 2009, motorzinho EA111, deu entrada na oficina com uma barulheira imensa na parte do motor. Eu tenho uma certa desconfiança, problema nos tuchos, tá? Ocorre muito, comando de válvulas ali, dá bastante problema. Só que também, eu já instalei aqui o manômetro para mim testar a pressão de bomba de óleo. Tá desligado aqui, né? Tem um pouquinho de vazamento aqui, inclusive aqui também tinha, eu já sequei, que eu quero ver quando é da partida, por onde está vazando, se é nos parafusinhos, que eu desconfio que seja nesse parafuso, né? E também tem um pouquinho nesse ponto aqui, que aqui eu creio que seja da tampa de óleo do motor, né? O manômetro está instalado ali no lugar da cebolinha, até já melou um pouco ali embaixo, já estava sujo, aumentou um pouco mais a sujeira. Ele também está falhando, está trepidando bastante, né? Mas essa parte eu vou ver após eu testar a pressão de bomba de óleo, né? Vou ver se é bico, se é vela, cabo, o que está ocorrendo aí para estar com essa falha toda, tá? Agora eu vou pedir pro Cauã dar partida pra gente ver como que tá aqui. Dá partida aí, Cauã. De início eu vou aproximar aqui, ó. Olha o barulho. Também a trepidação que tem, né? Isso é o motivo da falha. O barulho é o que a gente quer descobrir também. Aqui, ó. Pressão de bomba de óleo, ó. Tá um pouquinho difícil de ver ali, mas ali tá marcando um pouquinho abaixo de 2 bar. Em torno de 1.800, mais ou menos 1.900. Então eu vou aguardar esse carro aquecer, que é para me ver, porque a temperatura ideal aqui seria 1 bar de pressão, tá? Então eu vou aguardar um pouquinho. Assim que o eletroventilador acionar, eu vou verificar a temperatura, se ele vai atingir a 1 bar ou se vai ficar abaixo ou acima. Vamos ver. Pessoal, o cliente autorizou o serviço do Gol, né? Tá em andamento. Uhul! E aqui, ó, eu já fiz o pedido dos kitzinhos, ó, da INA. Os tuchos, né? Cada kit desse são 8 caixinhas. Cada caixinha vem um kit. O tucho tá aqui e também o balancinho. Tudo novinho, qualidade de primeira, tá? Tucho e balancinho, cada caixinha dessa aqui. E também o retentor sabor, que vai ser aplicado lá. Eu também pedi, né? Precisa de filtro de óleo, a gente vai fazer a troca de óleo. Filtro de óleo da Fran, tá? Vai ser aplicado lá, a gente dá preferência, qualidade, não vaza óleo. É isso aí. Agora eu tenho que esperar só um pouquinho o comando de válvulas chegar, né? Eu vou até adiantar, vou instalando isso aqui já colocando no lugar. E em seguida o comando chegando, eu já vou ter adiantado bem, já só coloco o comando. Em seguida vou dar parte de correia e tal e finalizar o serviço aí, né? Óleo de motor e o que faltar lá, beleza? O motor tá ali fazendo bastante barulho. Cauã tá aí. Beleza, Cauã? Joia. Vamos lá. Cauã acabou de instalar o scanner aqui, ó. Ó, vamos lá, tentar pegar para você. A temperatura do líquido de arrefecimento, 78 graus. Um pouquinho mais abaixo, a temperatura do óleo do motor, né? Esse que a gente precisa. Também eu coloquei o arrefecimento, que eu preciso pegar a temperatura que tá lá, né? Pra gente ver certinho. Também o ventilador ali um pouquinho mais abaixo, eu saber a hora que ele liga e desliga. No momento ele tá desligado, tá? O carro tá com 78 graus a temperatura do arrefecimento e 86 a temperatura do óleo do motor. Eu vou esperar, já já ele vai entrar o ventilador ali, vai acionar. A temperatura também vai chegar aqui em torno de 98 graus, né? Isso foi isso que eu vi lá na tabela mesmo, não estiver enganado, mas eu vou conferir. E aí a gente vai ver se ele vai chegar lá no manômetro ali na frente na temperatura de 1 grau. Só lembrando que aqui também no painel, ó, luz do óleo não acende, tá? Mas eu preciso checar a temperatura para me ver se realmente o problema é só os tuchos, o comando, o desgaste que está ocorrendo ali, ou se tem algum problema também na bomba de óleo.
Vamos lá, vamos aguardar. Pessoal, a barulheira tá grande ali, ó. Bate mais que coração de ladrão. Não, nada a ver, irmão. Vamos lá. Aqui, ó, o ventilador tá ligado. Bacana. Acompanhando a temperatura aqui, ó. Ver se eu consigo focar. Difícil, hein? Aqui na tela aqui do scanner é um pouquinho difícil. A imagem ficou bem ruim, ó. Mas tá... Aqui, ó. Temperatura do óleo do motor tá em 102 graus. E a temperatura do sistema de arrefecimento 88, né? Acabou de desligar. Uma outra coisa aqui, ó. Aqui tá em 1 bar, tá? Tá em 1 bar de pressão. Vou esperar ele acionar mais uma vez o eletroventilador, que aí ele vai cravar a temperatura e vou ver quanto que vai ficar aqui no manômetro aqui, que é a pressão de óleo. Pessoal, só um detalhe, aqui onde eu tinha falado para vocês do vazamento, ó, realmente é o parafuso ali, ó. O parafuso ali tá vazando, olha o quanto de óleo que já juntou. Se o cliente autorizar, a gente vai resolver esse problema também, tá? Aqui, ó, vamos ver se eu consigo focar, a luzinha aqui é ligada, é meio complicado, mas permanece em 1 bar ali de pressão, tá? Aqui no manômetro tá 1 bar. Como a temperatura baixou um pouco aqui, tá em 88. E a do óleo em 101 graus. Vamos aguardar mais um pouco e já a gente retorna para ver o que a gente vai pegar aqui. Pessoal, mais uma vez, né, dando uma olhadinha na temperatura. E aqui, ó, nosso manômetro aqui, ele manteve ali quase cravado em 1 bar de pressão. Pressão da bomba de óleo aqui está excelente, né? Ela é um carro aquecido na temperatura de trabalho, ele deve estar em 1 bar de pressão. Então está excelente essa pressão para a gente ali, né? Voltando aqui, o que dá para a gente perceber? Que o problema está entre comando, balancins e tucho desse carro, que dá muito problema, por sinal, né? O vídeo tá barulhento que só aí, mas vocês me desculpem aí, mas essa é a forma que a gente precisa para gravar isso aqui, tá? Então é isso aí. Pessoal, eu desliguei um pouquinho ali o Gol. O Gol faz muito barulho, o negócio tá sério ali. Tá aí, o Golzinho EA111, motor 2009, né? G4, bacana? Barulhento demais. Agora é a hora de passar aquele diagnóstico do cliente, aquilo que a gente entendeu ali, que captamos no carro. Vai ser montado o orçamento, passado para o cliente e aguardar. Se o cliente autorizar, a gente vai dar andamento nos serviços aí, trabalhar nesse carro. Se não, a gente vai abortar por aqui e o cliente vai ver o que ele decide, se faz agora ou se faz mais para frente. Um pouquinho mais do lado aqui, o Nissan Sentra. Deu entrada aí com falha demais. Inclusive os bicos estão ali na bancada. O problema dele é bico. O Ed fez um diagnóstico aí, acho que TPI. Tem algumas coisas a ser feitas nesse carro. Tem um Sentra aqui, um pouquinho mais para trás. Tem uma Nissan Livina, chegou depois dele. E também está com as falhas que aparentemente o problema aí talvez seja até o mesmo, tá? O Ed acabou de remover bicos ali, deu problema em cilindros. Da falha de cilindro ali a gente já tem mais ou menos a noção que o problema dele pode ser os bicos, né? Pelo que ele pegou ali. Aí ele tirou os bicos injetores, está ali, já não sei se fez o teste, mas vai fazer ali na máquina. E em seguida a gente já consegue ter um diagnóstico ali do que pode ser. Bacana? Vamos dar andamento aí. Vou lá passar a linha agora, a hora que o cliente chora, fazer aquele orçamento e mandar pro cliente aí. Bacana? Deu uma mudadinha no cabelo. Achei bonito, viu? Tá lindo. Ó, tem um talento aí, tá diferente. Sumiu um pouco, só lembra, sumiu um pouco aí, pessoal. Não é fácil, às vezes o serviço aumenta muito na oficina, a gente não consegue gravar, tá? É difícil. É difícil conciliar, gravar vídeos, os problemas, diagnóstico, vai aqui e ali. Já aconteceu comigo de eu iniciar a gravação de um vídeo, eu ter que interromper, nem levar pro canal, nada, porque eu não consigo finalizar. Mas esse vai, bacana? Tá bom. Então vocês assistem aí, terça-feira. Hoje é segunda, amanhã vocês vão assistir, beleza? Valeu! Voltamos aqui com o Golzinho, agora com o serviço finalizado. Dá uma olhadinha aqui, ó. Barulho aqui no Gol já não existe mais. Bacana? Aquela barulheira que vocês ouviram aí, quando eu estava medindo pressão de óleo, já não tem mais. Conseguimos resolver. Aqui, como a gente
né, conseguiu diagnosticar aqui. Nós identificamos que tinha tucho quebrado, um balancinho pulou fora do lugar devido ao tucho que quebrou, né? Tinha uns 3 tuchos quebrados, alguns que já não tinha pressão nenhuma de óleo mais neles, né? E o comando que estava um pouquinho riscado. Substituindo o comando, os balancinhos e o tucho. Bomba de óleo, como a gente mediu, estava ok, não necessitou, bacana? Foi trocado o óleo do motor, filtro de óleo, passei aquela colinha branca aqui bacana para eliminar os vazamentos que tinha aqui, tá zerado e agora o carro funciona tranquilamente. E é isso aí, bacana? Gostou desse trabalho? Curte, compartilha nossos vídeos, divulga aí nas suas redes sociais. Pode acompanhar a gente também pelo Facebook e Instagram, sempre tem novidade lá para vocês. Às vezes tem uma prévia aí do serviço que está rolando, né? E esse vídeo, assim como eu falei, era para ter sido na terça-feira, não deu. Vai para quinta-feira aí, vocês vão estar assistindo aí. Maravilha? Valeu, um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.